Volta lá na base pra guardar um. Sabia, Mazuki? Tem um carro de polícia bem aqui, ó. Calma aí, Mazuki. Já vai pegar outro. A gente vai pegar outro carro já. Não. Trouxe o negócio? Tem esse patrão de bateria aí? Não, vocês trouxeram não, só pra um. Assim. Então faz o seguinte, leva esse carro lá pra base, Mazuki. Guarda um. Sabe levar lá? Quero, mas o que eu acho. Já eu levo. Não, não é pra ir não, Mazuki. Você tá perdido. Não é pra ir não, Mazuki. Aí não, é. Cara, não é pra ir não, cara. Vocês estão viajando. Mas ele já pegou, velho. Como é que é pra cá? Lógico que não, é do outro lado da estrada. Aqui, né? Não vai. Falando que não é, mas vai. Vai, vambora. Tu vai pra onde, cara? Tu fala que não é, mas não que é. Vai. Pra onde, caralho? É lá pro outro lado da estrada, cara. Vai, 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 vai embora. Dá um, dirigir, rolê. Eu... Não, dá um dirigir, rolê, cara. Dá um rolê, dá um rolê. Dirige aí, Fernando, vai. Tá aqui o pariu.
Mas que cacete, você vai ter que ficar muito rápido. Cadê a ponte? A ponte já passou, aí. Tá naquele rumo. Vambora. Fala agora. Esqueci de ver a ponte. Meu Deus, a caneta tá de lado, né? Quando esse rumo sai lá. Quero ver pra saber quem mora lá. Tá bom. Por onde, ô? Você não vê a luz de freio não, pô? Não vê a luz de freio não? Tem que deixar o Jeep ali, que é a parte de... Como é que aceita isso aí? Não, não é freio não, passou. Como é que aceita isso aí? Tem que ter o headlight. Coloquei. Não, tem o headlight. Pra direita? Pera aí. Sobe o mapa aqui. Eu tinha acertado agora, né? Vê aí. Calma aí, calma aí. Ei, tá mandando esse piado aqui. Caralho. É, não, tá perdendo. Ainda passou a base do cara, vamos te passar aí. Aí, ó, vai direito. Caralho! Caralho! Bora, sabe o carro, vamos lá pegar outro carro. Não, aproveita e entra na base do cara aqui e limpa a base do cara aqui, ó. Ah, ele tem bateria aqui no carro. Tem um monte de coisa aqui pra pegar. Já pegou toda a bateria. Eles não tiraram, velho. Eles morreram, eles não tiraram. Tem um cara aqui, hein? É ele. Pô, vou perder mais um carro, velho. Sai daí, sai daí. Não. Morreu. Matou você. Morreu, safado. Matou vocês? Não, matei ele. Era o John? Oi, mãe. Não, era outro cara. Acho que o Inferno me mata. Ah, tem bandagem? E água? Esses espinhos aqui, mano. Tem bala pra cacete. Eu gostaria de pegar o loot do cara, hein? Nossa, preciso de bandagem, eu vou morrer. Tem uma mochila aí, ó. Aí, ó, tem bateria, tem um monte de coisa aí. Foi cheio de espinho aqui, mano. Tem gases aqui, ó, antibióticos. Ô, mas, ô Nimo, desce aqui pra casa. Traz uma spark plug e uma bateria aí. Ó, tô sangrando, não, vocês vão vir pra cá, não vão? Pera aí, Fernando, tem. Tem, no último aí tem gases, usa gases. E isso que estão pegando ali? Eu preciso de água. Então. Nossa, cara, não se acelera. Tem bandagem aqui, Mazuco, vou soltar aqui no chão. O que tem lá, ô, velho? Soltar aqui, Mazuco, bandagem.
Caminhonete. Carro de polícia não tem? Não, o carro de polícia explodiram. Vou pegar. Tem bandagem aqui, Mazuki. Beleza. Tá aqui um grande. Não, mas pegou um jeep bom pra caralho, só que o cara se capotou aí. Essa pickup truck headlights aqui tem que levar? Cara. Se tu quiser. Não, onde inferno? Tá aqui fora, onde eu tô aí no chão. Não, sem farol. E esse turbo aqui? Turbo é bom. Ainda mais pra subir aqui a bagulhinha, você tem. Tem um especial de caminhonete, não tem? Tem um pickup truck, né? De água. Tem barulho de água aqui pra tudo que tem água suja só. Tá aí, ela aí, como de... Vou pegar a Blackberry. Blackberry. Dá pra fazer com água suja? Tá. Sim, essa tu dá Discover na água suja e aparece Purify Water. Tá. Tem aí esse negócio aí, um monte. Pegando aqui. Peguei o turbo. Ah, tá fora da casa, né? É. O cara é doido, velho. O cara veio na base nossa. Isso aqui não é base. Fiquei. Não. Tumbado. Caralho. Pra cá mesmo. É, mas agora é pra esquerda, mas tem que subir. Ela pra frente. Pode subir já. Bastante. Ó, cuidado aí com essa polícia aqui. Ah, aqui. Pegar a bateria e o... Tá comigo. Ah tá? Tá bom, mano. Só fecha a porta aqui. Não tem carne não, doido? Nem, mas se você descer a estrada, você não leva dano que nem pular aí. Eu tô aqui embaixo já, mano. Que mais que fecha esse portão aqui? Vambora. Bora, Nemo. O que é que bateu aqui? Caralho, o Overlord. Quase morri. Por quê? Eu porcaria esse portão fechado aqui. Fecha o portão. Não fica pulando não, filho. Fecha o portão e fica no trem, ó. Como é que eu tenho que pegar comer uma carne? O negócio não dá dano não. Eu tô no. Olha, tem controle, mano. Bora explodir logo outro carro. Fecha o portão, hein, Yogi. Não, explodi não, mano. Eu nunca fecha o portão, cara. Não, é sempre não, ele que deixa aberto. Eu apertei pra fechar. Eu apertei pra fechar. Não, dei não dá dano pra você ficar, não. Dá dano sim, cara. Eu quase morri. Tô 40 sai daí, deixa eu sair daí, tal. Tô te duvido. Tem fechar de kit aí? Vou precisar. Foi eu. Caralho, que susto. Pelo pulão que você fica dando da escada, é mais fácil você pular daí de cima já da casa. Morrer. Eu vou. Cara, tá tudo isso pra sair da base? Caralho, puta, mano. Que pariu. Pula logo, cara. Bem em cima do carro, mano. Ih, cambada de precisão, fresco pra caralho, hein? Pô, você que é fresco aqui. Em vez de pular logo. Anda logo aí, risadinha. Tô no carro, mano. Bora, risadinha. Tinha que mudar o nick mesmo. Ele
Ele tem que ir do lado de lá pra entrar no carro. Eu saio com o capote, vocês estão vendo? Isso aqui, mano. Olha isso, isso. Olha isso. Pesado, hein, Nino? É frente, Zubi? Agora tem negócio. Tá, quebrou o farol. Olha lá, tem telinha. Fala no geral, Rio. Calma aí. Aí, calma aí, calma aí. Pera, pera. Grava isso, grava isso. Eu tô gravando há tempo. E a coisa é dentro do target, pô. Nossa. Freia, maluco, freia, maluco. Tô freando, cara. Você freia. Caralho, eu tô vendo. Pior, pior, que mais, que mais. Eu tô tomando, doido. Você dá ali desse tempo. Ele arrumou o Kainé de uma corrida. Só não deixa o inferno dirigir. Vai reto. Você é pra direita agora? Esquerda, esquerda. Vou pegar a estrada à esquerda. Vai lá na carona pra ver se tem carro lá. É, vai, mas vai pela estrada. Ainda vai atropelando os caras que estão na estrada. Esse carro aí, o outro logo. Por que tá vindo comigo mais aqui? Ai, vai entrar lá. Ei, pegaram mais. Pô, que merda esse avião, velho. Calma aí. Vou ter que parar o que você quer. Bora aí. Ah, tem a caminhonete aqui também, ó. Tem outro? Não, vamos guardar um Jeep lá. Não, já trouxe lado. Material pro outro, não? Não, sim. Tá então aqui. Já pega o outro logo ali, você já não, tem não, outro. Não, não, tá aí. Não. É, pô, aqui já leva. Tem um pickup truck turbo aqui. Ah, tem bateria aqui, mano. Ah, deixa eu ver se não tem nada lá no carro. Tá, será que não tem? Tem nada. Olha o Paraná, foi eu que deixei aquele carro. Então, bora ainda, vambora ainda. Vamos dar um rolê, vamos dar um rolê. Pra procurar nego nas estradas aí. O cara tem carro e as portas estão dentro. Tem farol aí, né? Tô batendo fora. Ah, tô vendo o airdrop. Eita porra, vamos pegar essa porra aí, velho. Bora, vamos. Mas o que ele jogou foi o pegamento? Dá um rolê na. Dá um rolê no mapa do jogo, vai. Não, não, Lima. Vai mais o que dirige? Que isso? Vai, dois. Olha isso. Vou ali pegando. Não, acabou essa merda. Não, os caras não. Se eu e o clube vai travar. Nego deitando já. Sim, tipo, passa, se tiver alguém, atropela. Olha os caras deitados aí. Bora. Aí, mata, Nima. Ah, deu mole. Deu não. Foi pra cima. Vai. Matou? Não matou. Ele tá correndo lá. Não, desiste, cara. Desiste. Tá, então vai, dá ré. Vai lá, Nima.
Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Calma aí. Vai, vai, vai. Para aí, para aí. É no mato? Cadê ele? Fica aí, Nil. Não sobe. Cadê ele? Ilumina ele aí. Matou. Deixa eu ver o loot. Cara, o carro de polícia é muito melhor do que o DG, velho. Tem nada. Eu não acho, né? Tem nada. Calma aí, Nima, tô voltando aí. Bora. Você não colocou o farol não, Nil? Brincadeira. Tá no último do inferno lá.